Estas curtas-metragens baseiam-se na melhor informação disponível na altura em que foram realizadas. Podem ajudá-lo a controlar e reduzir os sintomas após o Covid. Fale com o seu médico de família se os sintomas continuarem ou piorarem. Controlar a tosse após a Covid. A tosse após a Covid é comum. Isso pode ser desconfortável e irritante, mas há maneiras de a gerir. No entanto, é importante procurar ajuda médica se a tosse persistir. A tosse é uma função corporal importante para limpar o peito, mas uma tosse seca e descontrolada pode deixar a garganta dorida e sensível. As grandes inspirações e expirações que faz quando tosse podem irritar ainda mais a garganta, causando um ciclo de mais tosse. Preocupar-se com a tosse pode aumentar este ciclo e piorá-lo. A ansiedade faz com que os músculos da garganta fiquem tensos e causa a sensação de uma bola ou restrição na garganta. A tosse também pode causar pressão na bexiga, o que pode aumentar a preocupação. Mesmo que possa parecer impossível parar uma vez que começa, é possível ter algum controle sobre a sua tosse. Primeiro, tente fazer exercício físico e, em seguida, evite o que desencadeia a sua tosse. Os gatilhos podem ser ambientes de fumadores ou com fumo, desodorizantes ou perfumes, ambientadores e outros aerossóis, expectoração presa no fundo dos pulmões e coisas às quais é alérgico. Em segundo lugar, quando sentir a tosse a começar, experimente estas dicas. Dê pequenos golos de fluidos. Tente engolir repetidamente se não tiver uma bebida por perto. Feche a boca e engula. Inspire e expire suavemente pelo nariz até deixar de sentir que precisa de tossir. Tente chupar um repousado ou pastilha elástica não medicamentosa e sem açúcar. Estes aumentam a frequência com que engole e têm um efeito calmante. Em terceiro lugar, é importante manter-se hidratado, por isso beba muitos líquidos, cerca de 6 a 8 copos por dia. Respirar vapor de água aquecida também pode ajudar. Também pode praticar a respiração relaxada, especialmente quando está no local público. Inspire e expire pelo nariz, mantendo o pescoço e os ombros relaxados. Tente evitar respirar muito pela boca. Então lembre-se destas 3 coisas. Evite coisas que sabe que desencadeiam a sua tosse. Experimente as nossas dicas para o ajudar a controlar a sua tosse. É importante explorar e tratar as possíveis causas de uma tosse persistente. Estes filmes foram criados pelo programa da King's Health Partners South East London Long COVID, organizado pela Guy's and St. Thomas's NHS Foundation Trust. Agradecemos ao South East London Integrated Care System, ao King's College London e aos seguintes NHS Foundation Trust pelas suas contribuições. Fundo da Fundação Oxley's NHS, King's College Hospital NHS Foundation Trust South London e Maudsley NHS Foundation Trust. Um agradecimento especial ao nosso grupo de consultores de pacientes que dedicou tempo e energia para nos orientar. Este programa foi financiado pela NHS Charities Together e pela Guy's and St. Thomas's Charity, com agradecimento às seguintes instituições de caridade do NHS pelo seu apoio: Oxley's, Maudsley Charity, NHS Charities Together, Guy's and St. Thomas's Charity, King's College Hospital Charity, Lewisham and Greenwich NHS Trust Charity.